Santo é o Senhor dos exércitos, a glória enche esta casa. Diante da arca nós nos prostramos, o incenso sobe em adoração. Os sacerdotes entram tremendo, pois tua presença está neste lugar. As trombetas ecoam nos átrios, os símbolos ressoam sem cessar. Toda a congregação te exalta, Rei eterno de Israel. Quem é como o Senhor, vestido de majestade e poder? Santo, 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 entre os querubins estás. Teu trono permanece para sempre. Yahvé, Deus de Israel. Santo, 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 toda a terra cantará. A misericórdia do Senhor dura eternamente. Davi dançou diante da glória, as harpas tocaram ao Rei. Os levitas ergueram suas vozes e o céu beijou a terra outra vez. As colunas do templo estremecem quando teu povo clama em união. Fogo santo cai do alto, consumindo nossa adoração. Aleluia ao Cordeiro, aleluia ao grande eu sou. A nuvem desceu sobre a casa e ninguém podia permanecer. Santo, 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 toda a criação te exaltará. Do Santo dos Santos ecoa a voz
Faz soar o som da redenção, que os muros ouçam teu louvor, que as nações temam ao Senhor. No deserto ele abriu caminhos, fez do vale um manancial. O Deus que reina sobre os povos é fiel e nunca falhará. Cantai ao Senhor um novo cântico, exaltai o Rei da glória, com tamborins e com danças, celebrai sua vitória. Hosana nas alturas, Hosana ao Deus de Abraão. A arca vai à nossa frente, guiando toda geração. As cordas vibram noite e dia na tenda da congregação. Os levitas guardam a chama da eterna adoração. Do altar sobe o sacrifício do coração quebrantado, mais precioso que ouro fino. É um povo consagrado. Ele é digno de receber honra e louvor. Cantai ao Senhor dos exércitos, seu nome é poderoso. A terra inteira se renderá ao Deus vivo e glorioso. Diante da arca eu dançarei, sem me importar com quem olhar, porque maior é sua glória do que qualquer honra deste lugar. Os céus proclamam sua justiça, a terra treme ao som da voz. O Rei da Glória está passando, abram-se os portões para nós. Ele reina sobre Israel. A arca representa sua presença, e sua presença desceu do céu. Ele reina, adorado para sempre será. Do nascer ao pôr do sol,
toda a criação o louvará. Os sacerdotes se ajoelham, os anciãos começam a chorar, pois quando Deus manifesta a sua glória, não há como permanecer igual. As gerações se lembrarão do Deus que abriu o mar, do Deus que habita entre louvores e vem seu povo visitar. Toda honra, toda glória, toda força pertencem ao Senhor. Para sempre reinará. Mantenha acesa a chama santa dentro do teu santuário, que não falte azeite nesta casa, nem paixão pelo teu nome. Os levitas vigiam à noite, esperando o amanhecer, pois melhor é um dia em tua presença do que 1000 longe de ti. Fogo no altar, nunca deixaremos apagar. Teu Espírito sopra forte, vem este lugar incendiar. Fogo no altar, nossa oferta sobe ao céu, recebe a adoração dos filhos. Ó Deus fiel, ao som das águas e trombetas, teu povo começa a cantar. A glória cobre o tabernáculo e faz a terra se dobrar. As portas eternas